jogo, acho que não, né? Salvado aqui então. Vou acrescentar as modificações que nós fizemos. É pra lá que a gente tem que ir. Ah, é pra lá? Não, contrário. Pra cá. Tem algum tesouro? Não. Eu dou uma enchida no HP, mano. Pode dar ruim aqui. Ovo da cobra. Need a ride, handsome? Eita. Okay. End of the chapter 4.4. Agora pra... O leão ficou dando uma olhadinha ali. O leão ficou olhando pra cá. Nossa, a linha ficou pública agora? Todo mundo tá ligado, que nem no WhatsApp, né? Todo mundo ficou olhando, perturbando no WhatsApp. Perhaps you are disillusioned with overconfidence just because you killed my small time subordinate. Sadler, you're small time. Oh. Writhe in my cage of torment, my friend. Eu acho maneiro quando sai o som. Nossa, essa parte aqui é horrível, mano. A parte é muito apelona, viu? Os caras de... Nossa! Mano, tem que tentar macetar pra ganhar um pouco de munição aqui que tá fogo, mano. Aí tem um otário aqui, ó. Bom, acho que tem algum tesouro aqui, não tem? Na ilha. Não tem o mapa da ilha. Tem esse detalhe. O forasteiro! Traga ti, cabrão! Fosse um exército, tá ligado? Tá me concentrar pra não morrer muito, né? Morreu, eu sei que eu vou morrer, mano. Muito é que é. Outro. Olha lá, estou carregando a Ashley. Na mão. Ferrou. É dois? Ou é um só? Filho! Vai matar, hein? Já que
quebrei o cara? Nossa, achei fácil, hein? Estranho, achei fácil, mano. Será que eu tô tão bom assim? Caramba. Tô bom assim mesmo? Nossa, achei fácil, hein? Só meio otário. Economizar minhas balas, né, filho? Nada de graça nessa vida, né? Sobe! Sobe, seu imundo! Faca na caveira! Acabou? Tardaraço tudo pra isso? Tem um cara aí, mano. Ah, devagar, tá? Ô, filhão, olha que você vai Jura? Ah, tu tá de sacanagem comigo, velho. Na moral. Ah, não, velho. Na moral, fi. Porra, o cara com uma submetralhadora não me matou. Esse cuzão aí me matou. Ah, mano, alguém vai pagar por isso, velho. Toma. Tá. Vem, vem. Vem, otário, vem. O cara que parece que é o mais forte é o mais fraco, velho. Eu vou a matar. Vocês estão ligados que eu vou macetar, né? Estão ligados. Perdendo pro otário não, filho. Sobe. Vou usar uma mão só. Vou usar uma mão só. Do altar. Mais um? Margarida, são três.
Se olha agora, se olha. Olha o pó. Se olha. Se olha agora. Se olha. Tô olhando não, ó, ó. Tô olhando não. Tô brincando, o monitor fica ali, galera. Ganhei, ganhei. Uau! Não vi esse cara aqui não, vi. Ah, o robô vermelho. Ih, foi o bonde. Maluco esse cara. Vem, vem pegar, vem. O cara quase me acertou na caixa. Ah, levantando sincronizado. Mano, o controle parou de responder. Mano, acabou a pilha. Mas é a pilha! Valeu! Tá de sacanagem, velho! Ah, mano, na moral! Os caras vão me matar, velho! Pô, nem prestei atenção, mano! Zerou a pilha mesmo. Vou pegar mais duas pilhas mesmo. Quantas pilhas, velho? Sabia que ia acabar, mas não assim na hora. Pô, eu tô jogando mó tempo esse jogo também. Se não acabar essa hora também é foda. Só que, tipo assim, quando a pilha tá fraca. Pronto, acendeu de novo. Jesus, cara. Tô com momento pra acabar. Acabar logo no confronto. Aparece aqui, ó, quer ver? Você tá jogando, aparece ali, mano. Mas também é fácil, só trocar, mano. Se eu tivesse, ó, eu troquei já. Aparece aqui um indicativo, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, a bateria tá nem cheia a bateria aqui, ó. Tá em 2%, mas... O progresso tão grande não, vambora. Ai, mete a cara então. Maluco, que causada, velho. Ah, achei estranho o jogo não. Como eu dizer? O jogo era pra ter cancelado ali a jogada, né? Tipo, sei lá, acabou a pilha e desligou. Achei estranho agora, hein?
Já vou tentar subir aqui, lógico. Tá aqui, vê se tá de flecha. O escudo não sobe, não sobe? O escudo me sobe, mano. Munição, filho. Pô, a pilha acabou agora, né? Sem avisar, né? Mas sem brincadeira nenhuma. Eu quase zerei o jogo todinho com essas duas pilhas. Agora que eu troquei. A pilha dura muito no Nintendo Wii, cara. Tanto que a gente esquece que ele tá usando pilha, cara. Claro que a pilha é recarregável, tá? No caso aqui eu tô usando a pilha da... Não sei se dá pra ver, da Multilaser. Não é nenhuma pilha tão cara assim, né? É antiga essa pilha. Essa que eu coloquei aqui é qual? Essa já é uma mais antiga que eu tenho, é Fel. Daqui a pouco o Valbeirão. Mas é a pilha! É a pilha, Valbeirão. Mano, eu acertei na flecha, mano. Vocês viram? Eu acertei na flecha, mano. Mano. Pode chorar, Ricardo. Eu acertei na flecha. Morreu, não deixou nada, velho. Ah, é. Agora que eu lembrei aqui nesse cenário aqui. Que mexer a lâmpada, a luz aqui, o lance da luz. Eu não lembro qual é a parada que tinha que fazer aqui, mano. Acho que tinha que fazer algum lance na luz aqui. Acho que tem que ir lá embaixo primeiro. Vamos tentar subir lá. Ih, o porteiro tá ali? É o porteiro, tem porteiro, mano. O porteirinho, mano. Vai fazer o que daí, porteiro? Ah, mano, paciência, né, velho? Porteirinho de bosta. Nossa. Ah, é isso mesmo, ó. Ah, tá. Beleza. Ah, tá, já tô ligado. Mas é a pilha? Mas a pilha até a Nintendo? É, Valbeirão, a Nintendo também usava pilha, se você não sabe, né? Você é burro demais, mano. Os caras falam besteira, né, cara? Que diferença faz se é pilha ou bateria, né? Diferença nenhuma, cara. A diferença é que eu troco pilha, pô. Pilha, recarregar, tu troca. Eu, por exemplo, tenho 6 pilhas aqui. Eu jogo no Xbox 360 também. Não trabalho nenhum, cara. Sei que eu vou jogar a minha, boto pra carregar. Fácil. Fato. Igual telefone e celular, porra. O celular tu não sabe que tu vai ter que usar? Bota pra carregar. Diferença nenhuma. A diferença é que a jogada não acaba, tá vendo? Se fosse no PlayStation, ali no meu PlayStation,
Eu tenho que ficar com um cabinho. Claro que aqui é um cabinho, mas é um controle pro outro. Mas não. Acabou a bateria, eu vou rapidão. É porque eu fiquei, pô, tá onde a bateria? Porque na verdade eu boto pra carregar as pilhas lá na cozinha. Acabar esse episódio aqui, eu vou botar quatro pilhas pra carregar. Apesar que não precisa, né, cara? Deixa eu ver onde é que tá a pilha. Aqui avisa, ó, tá com dois pontos, ó. E ela não tá carregada, tava aqui em cima da mesa. Mas dura pra caramba. Vibração, tudo. O som que sai aqui também, ó. Só um somzinho aqui, ó. Quando, ó, barulho de faca. Ó. Ó.